need someone to save me, no, and don't come running and blame me. From miles away I can tell that something's off, the way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know, if you're gonna leave me, then just do it. Ooh, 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 yeah. Ooh, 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 ooh. Let's be honest for a second. Yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know, if you're gonna leave me, then just do it. Ooh, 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 ooh. Just do it. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know, if you're gonna leave me, then just do it. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh. Hoje foi dia de trocar roupa de cama aqui do quartinho da Lorena, gente, olha só, tudo limpinho. Gente, ó, essa capa de almofada aqui tá manchada. Lavei e não saiu. A Lorena mesmo que manchou. Não sei o que é isso, gente. Depois eu vou testar um produtinho que eu tenho ali, que eu acho que ele vai tirar toda a mancha dessa capa de almofada, mas vai ser um outro dia. Agora, ó, eu terminei aqui, tirei o pozinho, ele é uma bola de vôlei dela, gente. Fica ali debaixo mesmo. Tirei o pó, troquei roupa de cama. O cabo do meu mop quebrou, gente. Tive que passar pano mesmo no piso. É tão ruim, né? Tô tão acostumada com o mop, mas consegui. Dei uma limpadinha na bancada dela. Deixei esse livro aqui, que é do curso de inglês. E ela tá terminando a lição, porque hoje tem inglês. Inclusive, tem que levar ela. A minha agenda e a da Lorena, gente, é interligada. Os meus compromissos e os delas e o dela tem que bater, sabe? A gente trabalha junto nesse sentido. Mas olha só, tudo bem limpinho. Eu coloquei uma roupa de cama mais clarinha. Isso daqui, gente, é o jogo de cama loft da Camisa, que eu adoro, acho bem bonitinho, bem fofinho, ó. Tudo em ordem. O banheirinho dela também deu uma ajeitadinha. Eu lavei a tampa do vaso e deixei em pé assim pra poder secar, ó. Mas tá tudo em ordem, graças a Deus. Agora eu vou descer, porque tem umas coisinhas lá embaixo ainda pra fazer. Tô lavando roupa, como vocês viram. So selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. Oi, gente! Hoje eu vou levar vocês para passar mais um dia aqui comigo. Já tô aqui em cima nos quartos, como vocês viram. Consegui, gente, limpar tudo, deixar tudo organizado. É tão gostoso, né? Eu gosto quando tá tudo assim, ó, minha gente. Limpinho, organizado, cheirosinho, tudo limpinho. E eu te convido a passar mais um dia aqui comigo, na minha rotina. Eu sei que esses vídeos acabam sendo para vocês como inspiração, para vocês também cuidar da sua casinha, cuidar do seu lar. Então vem comigo, tem mais um vídeo aqui de rotina e dona de casa. If only I could do one thing, I'll be with you. coisa. A seguidora falou pra mim pegar essa poltrona com essa abajur e colocar embaixo da escada. Porém, eu não coloco embaixo da escada, porque assim, eu já tentei colocar uma vez. E quando a gente senta lá, na hora que levanta, bate a cabeça na escada. Por isso que eu não coloco lá. Ela vai ficar aqui nesse cantinho mesmo. Gente, ó, vocês viram que praticidade? Eu passei o aspirador ali no tapete. Depois eu peguei um paninho, gente, esse daqui, ó, da Serve Sempre. É um lenço, um pano umedecido com lustramóveis, ó. Passei ali pra tirar o pozinho, ó, de tudo. Passei lá também. Então, tem muita coisa pra limpar. Limpei ali em cima. Limpei aqui, já tá tudo limpinho. Aqui o sofá, como eu falei pra vocês, eu tô usando esses cobre-leito, manta, né, de colocar na cama. Aí uma vez por semana ou a cada 15 dias eu venho, eu troco capas de almofada e troco a manta e coloco pra lavar. Então assim eu consigo manter prático. O que eu falei sobre a poltrona, a seguidora falou que ela pega essa poltrona, coloca embaixo da escada, para que vocês consigam usar, vai ficar mais bonitinho lá naquele cantinho. Porém, gente, esse negócio aqui, ó, é muito baixo. Vocês conseguem ver? É muito baixinho. Quando eu já tentei colocar ela aqui embaixo, só que às vezes a gente acaba esquecendo, levanta rápido e acaba batendo a cabeça aqui. Então, se tornou algo muito perigoso. E por ser bem baixinho também, o que acontece? Essa luminária aqui, ó, não cabe lá de baixo. Então, eu preferi deixar aqui nesse cantinho mesmo. E eu achei que não ficou tão ruim, não. A poltrona não tá assim, aquela poltrona muito bonita, né, gente? Mas como eu já falei pra vocês, é uma poltrona que eu tenho como que eu posso dizer? Um apego ali afetivo. Foi o primeiro móvel que eu achei na rua, que eu transformei. Tanto que eu quero repaginar ela pra ficar mais imponente, mais bonitinha aqui. Então, eu deixei aqui nesse cantinho mesmo. E eu não vejo problema nenhum, gente. Achei até que ficou bonitinho assim. E eu gosto deles aqui, sabia? Então, vai ficar assim. Aqui, ó, na sala de jantar eu já passei o pano também no chão, porque eu tô sem meu mop, né, que quebrou. Agora, eu vou pegar esse mesmo paninho aqui, ó. E vou passar na mesa de jantar, que a gente acabou de almoçar aqui. E vou passar naquele móvel pra poder ficar limpinho. Depois, gente, é só o piso aqui da cozinha, ó. Tô usando esse aspirador vertical aqui. Esse é o modelinho Multimop. Ó, Multimop da marca VAP. Ele é muito bom, gente, ó, da VAP. Mop rotativo. Ele é mop e tem uma escova rotativa. Ele é muito bom, gente, eu adoro. Ó, da marca VAP. E ele solta essa parte aqui, ó. A gente consegue usar ele na mão também. É muito bom. Aí eu vou limpar aqui, dar uma ajeitadinha ali, ó. Aquela pia tá lotada. Vou lavar o que tiver que lavar. Já coloquei algumas coisinhas na lava-louça. Depois também minha máquina tá lá na lavanderia, terminando de colocar uma roupinha também pra secar. E preciso sair e levar a Lorena pro inglês, gente. Deixa eu já limpar essa sala de jantar aqui. E olha só, gente, ficou tudo bem limpinho por aqui, ó. Ai, como eu amo essa sensação de limpeza, casinha assim toda organizada, é muito bom, né, gente? Olha que delícia. Nossa, muito bom mesmo. E como vocês viram, graças a Deus, a minha casa, ela ficou bem prática, fácil pra poder limpar, pra poder organizar. Ai, que paz gostosa. Olha aí nossa sala de jantar, gente, eu amei. Gente, esses quadros aqui fizeram toda a diferença na decoração. Ficaram lindos demais, eu amei. Tô apaixonada. Ah, e olha só, o correio acabou de passar aqui entregar as caixinhas da camisa do mês. Na verdade, a gente tem mês de abril e mês de maio. Se vocês quiserem, depois eu já abro e compartilho com vocês. Ah, outra coisa, gente, esse quadro aqui, ó, eu coloquei ele deitado aqui. Porém, eu não tô curtindo ele deitado. Eu até pedi meu marido ajuda pra gente virar ele e colocar em pé. Não vai ser nesse vídeo, mas no próximo vídeo que eu tiver virado, eu já mostro pra vocês. Ele tá deitado, eu quero colocar ele em pé, que eu acho que vai ficar mais bonitinho ali. E os adornos, os objetos de decoração, gente, ainda não comprei nada. Tá na mão de Deus. Quando Deus preparar, eu já compro e a gente tem uma decoração um pouquinho melhor por aqui. Mas é isso aí, ó. Por enquanto tá tudo em ordem, meu tripé tá ali, porque agora, ó, eu preciso só dar uma ajeitadinha rapidinho aqui nessa cozinha. Vou passar esse aspirador aqui no chão, tá bastante sujeirinho, ó. Sacudir os tapetes, um paninho em toda a bancada, aquela panela eu tenho que guardar, e a loucinha ali, ó. Porque daí, o que eu vou ter que fazer? Colocar a roupa no varal e levar a Lorena pra aula do inglês. Quando eu voltar, eu abro a caixa da camisa e compartilho com vocês, ó. Tá baguncinha aqui, gente. Olha só que tarde linda. Eu não canso de olhar, de contemplar, de admirar a natureza, que é linda demais, gente. Esse céu, nossa, Deus é perfeito demais, né? Vou colocar meu varal de chão aqui pra estender a roupa. Ela tá ali, ó, no processo de enxágue. Ó, tá enxaguando ainda a roupa de cama lá do quarto da Lorena. Essa bancada branca da cozinha aqui, todos os dias, gente, todos os dias, eu passo um paninho limpando. Eu não sei o que acontece, mas junta tanto pó aqui que eu não sei explicar. E como eu já mostrei pra vocês, uma vez na semana ou a cada 15 dias, eu uso um multiuso cremoso pra poder deixar elas bem branquinhas. Gente, o meu fogão não tá tão sujo, então eu tô passando só um paninho aqui pra poder tirar qualquer sujeirinha que tem aí, né, do almoço, e pra manter sempre limpo. Gente, já vou dar um jeito aqui também nessa pia. Daí, tem umas coisinhas aqui que eu já vou levar lá pra Olha, isso aqui, gente, é ovo. Eu vou passar a bucha aqui pra tirar esse ovo. Aí eu vou levar lá pra lavar o ovo. Por que eu tô passando a bucha aqui? Porque se eu colocar esse prato assim, cheio de ovo na lava-louças, todas as louças vai ficar com cheiro de ovo. Essas aqui eu vou lavar aqui mesmo, gente, porque minha lava-louça já tá cheia. E eu não gosto de colocar essas coisas aqui na lava-louças. Panela, essas coisas muito grandes, porque ocupa muito espaço lá. Não é proibido, a lava-louça lava e lava muito bem. Quando eu quero, eu até coloco. Mas eu prefiro não colocar, tá? Eu prefiro lavar na mão mesmo, rapidinho, e já guardar. Mas nada impede de você colocar essas panelas na lava-louça. Ah, outra coisa, muita gente pergunta, qual é a marca? La Cucine, tá? Essa é a marca dessas panelas, gente. Eu acho elas muito boas. Consegui finalizar a cozinha, gente. Dei só uma limpadinha mesmo por cima, limpazinha diária. No piso também, ó, passei o aspirador, depois passei o paninho, ficou bem limpinho. Fogão aqui, como vocês viram, não tinha muita sujeira, ó. Só dei uma limpadinha, tudo na paz de Deus. Vou ter que desligar essa lâmpada aqui. E aqui na cozinha, ó, a louça que precisava lavar eu lavei, ó, a pia tá toda limpinha. O que dava pra colocar na lava-louça também já coloquei. Deixa eu só abrir esse pano aqui que a Lorena colocou, aí pra poder secar, gente, ó. Deixar aqui secando. A sacada aqui também já passei um paninho, ó. Tá tudo ok. Precisava colocar roupa no varal, mas não tenho tempo. Eu vou deixar ela ali na máquina lavando. Quando eu voltar eu coloco no varal, gente. Aí eu já aproveito e mostro a caixinha da camisa pra vocês. I just want you, I just need you, I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you. Minha gente, cheguei aqui na aula do inglês da Lorena. Sentei aqui, ó, ela tem 1 hora de aula. Enquanto ela tá lá, eu vou responder alguns comentários aqui, responder e-mails. que tempinho livre, né, gente? A gente tem que aproveitar para fazer essas coisinhas. Então, vou ler e-mail, responder comentários. Se der tempo, vou até tentar editar um videozinho para postar no Instagram amanhã. E é isso aí, minha gente. Daqui a pouco eu tô de volta em casa, vou colocar a roupa no varal. Ó, quem tá aqui, gente, um pica-pau. Conseguem ver aqui, ó? Que bonitinho. Que legal. Cheguei, gente, voltamos. Vocês viram que bonitinho o pica-pau, gente? Bem no nosso caminho ali na volta. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu aproveitei e passei no mercado rapidinho, porque o mercado tava já no caminho, pra comprar esse condicionador aqui da Pantene. Ele é o Bambu Nutre e Cresce, porque eu tenho um shampoo. E acabei também aproveitando e comprando um creme de pentear também da Pantene, gente. E eu dei muita sorte, porque no domingo eu fui no mercado, eu ia trazer de lá. Porém, no mercado tava super caro. E eu paguei, gente, R$19,90 nesse daqui. No mercado tava R$26,00. Esse daqui no mercado tava R$17,00 e eu paguei R$13,00 hoje. Então, valeu a pena ter desistido lá na porta do... Eu tava passando no caixa. O dia que eu fui no mercado, eu acabei desistindo. Falei, ah, não vou levar, não, vou deixar aqui. Ainda bem que eu desisti, né? Porque achei agora mais barato. Bom, agora eu vou ter que colocar a roupa no varal. Vai estar bem amassada, gente, porque quando eu saí, ela já tá fazendo o processo de centrifugação, porém eu não podia esperar. Mas eu vou colocar agora no varal pra secar. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but... Prontinho, gente, ó, roupa no varal. Agora eu vou limpar aquele ladinho ali da lavanderia, só aspirar o piso e o tapete pra poder finalizar. You're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do. Terminei, gente, passei só o aspirador aqui, ó, no tapetinho e no piso, agora tá limpinho, tudo em ordem, graças a Deus, gente, que paz. E olha só que fim de tarde lindo, que delícia. Agora já são 5h15 da tarde, isso aqui eu vou fazer, gente, sentar ali no meu sofazinho, já que tá tudo em ordem por aqui, ó. Casinha tudo ok, do jeitinho que eu saí ficou. Vou guardar essas coisinhas aqui, ó. Vou pegar até pra me guardar lá em cima. Mas, ó, a casinha toda em ordem. Como eu saí, deixei tudo trancado, eu vou abrir ali. Ah, gente, eu tenho que mostrar pra vocês, né? Caixa da Camisa, eu tava esquecendo. Peraí que eu já vou abrir, já vou mostrar pra vocês. Só abrir aquelas portas ali pra entrar uma ventilação nessa casa, né? É bom luz natural, né, gente? É que eu saio, eu tenho que trancar tudo, porque o marido fica lá no escritório, consegui nem ver nada. Pronto, vou deixar aqui aberto. Aí vocês me perguntaram das minhas plantinhas, gente, ó. Teve uma época que ela tava tudo sem folhinha em cima, tudo seca, sem folha. A gente foi descobrir que tinha uma lagarta enorme comendo elas. A gente tirou a lagarta, as plantinhas tá brotando tudo, olha só que coisa linda. Tá faltando 2 vasinhos, ó, pra preencher ali, porque o resto tá tudo preenchido, gente. Fica tão bonitinho, né? Eu adoro. Deixa eu abrir essa caixa aqui com vocês agora. Como eu falei pra vocês, aqui tem 2 caixas, que é o mês de maio, de abril e maio. Vou mostrar pra vocês o que tem aqui. E depois, gente, eu tenho que colocar tudo isso pra lavar, porque eu não uso nada sem lavar antes. Ó, aqui a gente tem uma toalha de rosto. Essa toalha aqui é um modelo Diamond. Ela é muito legal, gente. Olha, gente, tem mais um protetor de travesseiro, que eu adoro esse protetor aqui. Ele é muito bom, ele é impermeável, ó. Ele protege o travesseiro do suor, sujeira, sabe, ó. E ele é lavável, ele é muito legal. E não faz barulho não, tá, gente, ó. Dá pra dormir super confortável. Aí aqui a gente tem um lençol de elástico. Esse aqui é o tamanho casal. Tenho aqui mais um lençol. Ai, caiu. Mais um lençol aqui de elástico. Esse daqui é tamanho queen, azul. Lençol normal, gente, na cor azul. Mais um lençol aqui. Esse também é casal, na cor cinza, básico. Não tem nada, ó, nem estampa, nem nada. Mais um cinza aqui. Esse também é de casal. Nossa, eu peguei 2 lençóis iguais, gente, de casal. Mas tem problema não, esses lençóis nunca é demais, né? E é tudo 100% algodão, 180 fios. Aqui tem esse jogo de lençol, gente. Esse jogo de lençol é maravilhoso. Esse é o jogo de cama essencial Queen 100% algodão. Eu acho ele simplesmente maravilhoso. Se vocês pesquisarem no Google, jogo de cama essencial da Camisa, vocês vão encontrar vários modelinhos com estampas diferentes, gente. Eu acho lindo, ó. Esse daqui é o tamanho queen pra minha cama. Aqui eu tenho um, ó, que ele é liso. Também jogo de casal essencial, que eu falei pra vocês. Tem várias cores, estampas e modelinhos diferentes. Esse é casal pro quarto da Lorena. Aí vem o lençol de baixo, de elástico, 2 fronhas e o lençol de cima. E aqui nós temos mais um queen na cor cinza, ó. Bem bonitinho. Aqui nessa caixa tem mais um travesseiro, por isso que eu pedi o protetor pra já colocar nele. Esse travesseiro aqui, gente, é um Neo Primer, suporte firme. Eu gosto bastante dele, é bem confortável pra dormir. Se vocês estiverem precisando de travesseiro aí, esse daqui é maravilhoso. Eu vou até deixar o link dele na descrição aqui. Ou se vocês quiserem o link, você fala, Carla, me manda o link, que daí eu passo o link pra vocês, tá? Ele é muito bom. Ele é travesseiro Neo Prime, da linha Neo Prime, suporte firme, é muito bom. E aqui nós temos uma colcha, gente, olha que linda, de verde. Essa daqui eu pedi no tamanho king, pra mim poder usar tanto na minha cama quanto no sofá, quando eu quiser cobrir o meu sofá, gente. Sim, tô usando a colcha lá, vou continuar usando. O dia que Deus preparar e a gente tiver, a gente vai fazer uma capa ali sob medida. Por enquanto não é possível, eu vou colocando as colchas, gente, assim, pra mim tá sendo muito bom. Dá 15 dias, mais ou menos, uma vez por semana, eu tiro pra lavar e, gente, fica sujo, viu? Às vezes não parece, mas tem sujeira. Então, eu tô protegendo o nosso sofá e tô usando essas mantas aqui, que tá dando super certo, viu? É a dica que eu tenho pra vocês. Bom, isso daqui, então, foi as peças que eu recebi. Gente, ó, eu vou colocar tudo aqui na caixa de novo, menos o travesseiro. O travesseiro eu não vou lavar, não. Mas essas outras coisas aqui eu gosto de lavar antes de usar. Então, eu vou colocar aqui na caixa novamente e vou levar pra lavanderia. Aí depois eu vou lavando aos poucos. Já tá muito tarde pra começar a lavar isso. Sem contar que meu varal, vocês viram, né? Tá lá cheio, gente. Então eu vou deixar, depois eu vou lavando. Vou colocar lá na lavanderia mesmo. Bom, gente, essas foram as coisinhas aí que veio da Camisa. Como eu já expliquei aqui pra vocês várias vezes, Eu sou embaixadora Camisa, eu sou uma criadora de conteúdo para a marca da Camisa. Eles me enviam os produtos e todo mês eu preciso criar conteúdo para a marca postar no Instagram, nas redes sociais, para divulgar aí a empresa, né? Então eu recebo esses produtos para estar criando esse conteúdo. Geralmente eu não posto nas minhas redes sociais, é por isso que vocês não veem aqui. Eu crio mesmo conteúdo para a própria marca, ela posta nas redes sociais dela, tá? Espero ser entendido aí. E bom, gente, como vocês viram, né, mais um dia corrido por aqui. Isso aqui, gente, é vida real, não tem nada assim criado só para poder compartilhar com vocês. Eu realmente compartilho a minha vida em tempo real com vocês. Teve o processo de transformação da sala? Tivemos, mostrei todo o processo com vocês aqui de transformação dessa sala. Só que assim, aqui, gente, não é um canal de decoração, tá? Não falo só sobre decoração, não falo sobre DIY. Aqui é sobre Carla, sobre a minha vida. Eu compartilho com vocês um pouquinho da minha rotina como dona de casa. Espero que vocês consigam entender isso. Então, eu vou postando vídeos aleatórios mesmo, do que realmente tá acontecendo na minha vida, na minha rotina, que tá acontecendo aqui na minha casa em tempo real. Mais uma vez, um beijão pra vocês. Muito obrigada por estar aqui comigo todos os dias. Tô sempre postando vídeo, vocês estão curtindo, comentando e compartilhando. Isso me ajuda demais. Se tiver alguma sugestão aí de vídeo, manda aqui que a gente tenta gravar, gente. Vocês estão pedindo pra me mostrar compra no mercado, eu não consigo mostrar detalhado. Gente, toda vez que eu vou no mercado, o mercado tá lotado. Não tem nem como tirar o celular pra gravar. E eu chego em casa, na hora de guardar, marido e a filha não querem aparecer. E eu não consigo guardar tudo sozinha. Eu boto eles pra me ajudar a guardar. Mas quando dá, se vocês verem aqui no canal, já tem vídeo assim, mostrando as compras do mês, essas coisas. Então, eu vou compartilhando como dá, tá, minha gente? Espero que vocês entendam. Agora... beijo e tchau mesmo. Tchau, tchau.